Nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios o empresário Antônio de Souza, o Toninho, como é mais conhecido, da Daterra Empreendimentos. Toninho, bom dia, seja bem-vindo aqui no RCN Notícias. Bom dia, Ana, bom dia, Antônio, meu xará. É com muito prazer estar aqui de volta com você, podendo colaborar com você, dando essas entrevistas e falar sobre expansão urbana de Três Lagoas. Né? Até porque Três Lagoas, né, gente, completando aí 107 anos, e a gente sabe, né, Toninho, o quanto que você acompanhou toda essa evolução, essa expansão de Três Lagoas enquanto empresário do ramo imobiliário. Você, mais que ninguém, conhece bem essa expansão, esse crescimento de Três Lagoas, né? Acompanho o crescimento de Três Lagoas há 42 anos, né, Ana? Então, você passa a ter uma visão de que do início, meio, né, e agora os tempos atuais. Então você vê essas transformações de Três Lagoas, eu fico muito contente de Três Lagoas ter dado certo. Uhum. Você se recorda de quando Três Lagoas tinha quantos bairros de Três Lagoas, Toninho, quando vocês começaram a mexer nesse ramo assim? É os bairros conhecidos, né? Vila Nova, Bom Jesus da Lapa, né? Interlagos, esses são os bairros antigos, né? Aí vieram os novos bairros, mas os bairros antigos, hoje, eu considero uns bairros que foi criado um módulo preparado para ser uma cidade diferente. Por quê? Porque nós tivemos, no início de Três Lagoas, um grande projeto já direcionando uma expansão urbana diferente. Por quê? As nossas ruas e os nossos traçados. Não podemos esquecer isso, que Três Lagoas teve esse privilégio. Né? Muita cidade, você pega as ruas, são tortuosas, são as ruas parecendo um S. Né? Três Lagoas é reto, tem uma direção, tem um projeto. Três Lagoas, ela foi planejada, né? Eu converso muito com o historiador Rodrigo Fernandes e ele fala isso, sim, né? Sim. Que Três Lagoas, ela foi uma cidade planejada, sim, desde o seu início, sim, né? Essas avenidas, né, que nós temos, poucas cidades do Brasil têm umas avenidas encontrando umas com as outras. Uhum. Né? Então, ela passa a ser umas avenidas, um trajeto de escoamento, um trajeto que facilita a mobilidade do trânsito. Né? Exatamente. Isso é importante, importantíssimo. E, então, esses bairros antigos, você pode ver, geralmente, em toda a cidade, né? Em todos, vou falar que eu não conheço uma igual Três Lagoas. Já pegar os bairros antigos, você pode ver, são ruas de 6 metros, 8 metros, rua de 5 metros. Né? Uhum. Você pode perceber em cidades, né, antigas, né? Chama até de cidade histórica. Não, Três Lagoas não. Três Lagoas nós temos a cidade traçada, bem planejada e os prefeitos seguiram esse planejamento. Você acha que Três Lagoas, ela cresceu planejada ou nesse percurso teve alguns probleminhas e faltou um planejamento, Toninha? Falta, sempre falta, né, Ana? Porque a pessoa acaba não seguindo pela ganância do dinheiro, vamos chamar assim. Porque você acaba querendo aproveitar mais aquela área e diminuindo os tamanhos das ruas. Aconteceu sim, Três Lagoas. Exatamente. Algum comprometeu a cidade, sim. Mas não sua totalidade, está aí Três Lagoas crescendo. Né? E eu fiz uns loteamentos seguindo todo o trajeto de Três Lagoas. Então, é o que você colocou no início, né? Três Lagoas, ela foi planejada, tinha ruas largas, tem ruas largas, sim, avenidas, mas a gente viu que aí nos últimos anos alguns bairros, né, tiveram, sim, redução nas ruas e, enfim, né? É por, sim, isso que é importante ter todo um acompanhamento, obedecer o plano, sim, diretor do município, sim, também, né, Toninho? E nos últimos anos, Três Lagoas ganhou muitos bairros, a expansão de Três Lagoas, ela foi rápida, ela acompanhou, inclusive, o crescimento habitacional da cidade, porque a gente viu aí que antes, inclusive, da chegada das indústrias, indústrias de celulose, né, em 2007, Três Lagoas tinha pouco mais de 80 mil habitantes. Depois começou a ter uma explosão de habitantes, hoje a cidade tem 125 mil habitantes. O número de habitantes, a expansão da cidade acompanhou esse número de habitantes? Eu vou fazer eu contesto um pouco essa parte de 125 mil habitantes de Três Lagoas. Três Lagoas tem muito mais. Você acha que tem muito mais de 125 mil? Quantos que você acha que tem? Eu acho que nós estamos em 135.
É porque tem a população flutuante também, que não é contabilizada pelo IBGE, né? Que eles colocam em torno de 10 mil habitantes a mais, né? Então, uhum, daria isso mesmo, em torno de 135 mil habitantes. Eu acredito nessa população de 135. É, porque também a pesquisa do IBGE pode ser contestada também, né? Então, uhum, eu estou contestando ela também. É, Três Lagoas, ela assim, se desenvolveu. Bom, um primeiro passo foi a construção da barragem hidrelétrica de Jupiá. Uhum. Né? Aí houve andou-se um pouquinho a mais. E também o Três Lagoas se ajudou muito a logística de Três Lagoas. Uhum. Nós temos uma logística de Três Lagoas que pouca cidade tem. E a pessoa não se atentou por isso ainda, muitas pessoas. Nós estamos aqui, a cidade vizinha com São Paulo. Nós somos confrontantes com São Paulo, o estado de São Paulo. Uhum. Né? Um dos maiores estados, o maior estado da Federação Brasileira. Então, que gera riqueza, gera produtos, né? Tem uma grande população. E as novidades acontecem aqui em São Paulo. Então, nós estamos próximos às novidades, os grandes projetos, né? E nós temos daqui de Três Lagoas. Se eu falar logística, eu gosto de falar de logística de Três Lagoas, sabe o que é interessante? Da porta do meu escritório, que é na Avenida Eloy Chaves, eu saindo para São Paulo, eu saio pela Avenida Eloy Chaves. Uhum. Viro à direita, pego a Avenida Capitão Olinto Mancini. Isso? Avenida, estou falando avenidas. Uhum. Sai da Avenida Capitão Olinto Mancini, eu pego a rodovia. Marechal, passa a ponte, Marechal Rondon. Marechal Rondon, eu vou até a rodovia Castelo Branco. Castelo Branco, eu caio na Marginal do Tietê. Bom, eu estou em São Paulo. Já caí na Marginal do Tietê, estou em São Paulo. Então, veja bem. Avenida Eloy Chaves, Avenida Olinto Mancini, a rodovia Marechal Rondon, Castelo Branco, Castelo Branco, Marginal Tietê. Estou dentro de São Paulo. Se eu sair da porta do meu escritório, eu saí pela avenida. Uhum. Peguei rodovia. É tudo pista dupla. Se alguém, Ana, daqui em São Paulo, da porta do meu escritório, bater no meu veículo, no meu carro, eu estou certo. Porque eu estou na avenida. Então, saí de Três Lagoas, da porta do meu escritório, e vou até São Paulo, se tiver algum acidente, alguém cruzar na minha frente ou bater no meu carro, eu estou o quê? Certo. Ele vai ter que me indenizar. Uhum. Então, isso é logística. Isso é logística. De São Paulo tem para Santos também. Você vai até Santos, de Três Lagoas, da frente da porta do meu escritório, até Santos. Três Lagoas é uma cidade privilegiada, né? Ela está no ponto estratégico, né, Toninho? É ponto estratégico. Então, essa é a logística. Aí nós temos o quê? As hidrovias. Nós temos o Rio Paraná. Esse Rio Paraná, ele encontra com o Rio Paraguai e se forma a Bacia do Prata, na Argentina, né? Então, nós temos uma saída aí para a Europa. Uhum. Né? E se começar a enumerar as logísticas de Três Lagoas. Lado esquerdo, nós temos que se posicionar olhando para São Paulo, Sol Nascente. Você tem à esquerda Minas e Goiás. À direita, nós temos o Paraná. No nosso Mato Grosso do Sul, divisa com Paraguai e Bolívia. Então, nós estamos aí com Minas, Goiás e São Paulo e Paraná, um dos maiores centros produtores do Brasil e desenvolvimento, que é esse estado que confronta com o Mato Grosso do Sul, uhum, praticamente. Então, a logística nossa é excelente. É fantástica. É. Toninho, e falando ainda nessa expansão da cidade, você acredita que Três Lagoas ainda vai se continuar nesse crescimento, nesse desenvolvimento? Novos bairros devem surgir num curto prazo ou vai demorar um pouco ainda para ter uma nova onda de crescimento, como foi desde a chegada da instalação das fábricas de celulose até os dias atuais? Ou você acha que a partir de agora, a cada ano, a expansão ela vai continuar crescendo? Ana, Três Lagoas não para. Isso aí é irreversível o crescimento de Três Lagoas. Irreversível. Ah, quando eu falo irreversível, também as indústrias,
elas instalam também pela logística. Sim. Também. Eu gosto de bater nessa tecla da logística, que nosso crescimento... A usina veio para cá, a hidrelétrica, depois começou a vir as indústrias. Por quê? Fornecimento de energia elétrica. Indústrias, ela funciona com energia elétrica. E aqui nós temos como abastecer, né? Nós temos da Petrobras e nós temos a usina hidrelétrica. Então, e outra coisa, se você tem um estado de São Paulo já populoso, com várias cidades, né, ao nosso lado, e nós temos aqui de Três Lagoas a Campo Grande, são 335 quilômetros, nós só encontramos Água Clara e Ribas do Rio Pardo. Olha o que nós temos de espaço para ser explorado. Uhum. Nós estamos sendo explorado da cultura do eucalipto, plantio do eucalipto, produção de papel celulose. É isso. Mas atrás dessas indústrias começa a vir outras com expansão. Vem firma de caminhões, transportadora, né? Usinagem. Nós temos muita coisa para vir para o nosso estado. Exato. Porque, e outra coisa, a mão de obra. Nós temos a mão de obra mais barata do que o estado de São Paulo. Né? Então, isso ajuda muito, viu, Ana? Então, Três Lagoas é irreversível. Seu crescimento é verticalizado. Para qual região Três Lagoas deve crescer mais a partir de agora? Qual vai ser a região de maior crescimento de Três Lagoas, Toninho, você acredita? Você fala assim... A região... Sul para onde? Qual que é a região de Três Lagoas? Eu tenho que dar dica. Né? Uhum. Se eu estou fazendo um loteamento. Não. Sem mexa. Esse ponto de vista estratégico. Como você acredita que vai crescer mais para essa região do Sucuriú, para a região de Brasilândia, para a região de Campo Grande? Qual que é a área que você acredita que deve ter o maior crescimento? Nós temos um diferencial em Três Lagoas de outras cidades. Nós podemos crescer para qualquer um lado de Três Lagoas. Sabe por quê? Por causa da topografia de Três Lagoas. Uhum. Né? Isso daqui não tem aquela cidade. Não, se eu fizer minha casa lá, é no morro, está no alto. Não, lá é baixo. Não, Três Lagoas é plana. Então, os projetos de loteamento são muito fáceis de fazer aqui. Uhum. A expansão é muito fácil de agir em Três Lagoas. E Três Lagoas, ela cresce, está crescendo dentro dos projetos. Nós estamos tendo muita sorte com o Guerreiro sobre os planejamentos. A parte da parte de planejamento deles e aprovação dos empreendimentos de expansão urbana são feitos com critérios. Uhum. E isso é importante numa expansão urbana. Mas, respondendo a sua pergunta, eu acho que o crescimento da Lagoas, a cidade cresce para o nascente. Isso você pode observar em quase todas as cidades. Então, ela sempre cresce para o nascente. Em direção a usina, né? Vamos chamar assim. Vai para aquela região de Vila Piloto, Alvorada, né? Ali para o aeroporto. Aquela região do Morumbi. Mas ainda tem espaço para esse crescimento nessa região? Quando eu falo crescimento, eu falo também da ocupação. Né? Exato. Porque nós temos muito terreno baldio em Três Lagoas. Exato, e até ia te questionar isso. Você ainda acredita que tem muitos espaços vazios para serem preenchidos dentro da cidade sem a necessidade da abertura de novos loteamentos? Eu vejo assim, a abertura de novos loteamentos, ela é interessante e ela tem que acontecer... Por causa dos adquirentes, por exemplo, baixa renda. Não tem como eu preencher os espaços urbanos desses terrenos, porque eles já foram loteados, já foram vendidos e já está na mão de terceiros. Quer dizer, já não tem aqueles projetos de venda a prazo. Uhum. Então, essas vendas são praticamente à vista. Então, inviabiliza a compra desse cliente, desse adquirente aí. Então, eu vejo ainda que tem que continuar assim, né? Nós levando o loteamento para poder esses clientes que dependem de pagar sua parcela e construir sua casa,
ainda tem que acontecer. Mas eu acho que não deveria ter uma política para incentivo das construções dos espaços vazios, a própria prefeitura incentivar isso, até mesmo para essas pessoas consideradas de baixa renda, diante da quantidade de terrenos baldios que tem na cidade, porque vai aumentando as cidades, loteamentos, precisa se levar mais infraestrutura, né? Mais investimento público, sendo que dentro da cidade daria para fazer isso. Você não entende que poderia ter uma política de incentivar essas construções nesses espaços vazios? Ana, nós precisamos, nós temos muito espaço para crescer ainda, mas nós precisamos verticalizar Três Lagoas. Uhum. Tá? Nós precisamos verticalizar Três Lagoas, porque daqui a pouco nós estamos usando o transporte público aqui com grande distância, sendo que não precisa disso. Então, Três Lagoas precisa investir, sim, em verticalização. Você pega a população do Novo Oeste lá, tá? É construção verticalizada. Uhum. Quantos moradores não tem ali? Se não tivesse aqueles prédios, aonde estaria Três Lagoas? Né? Já estaria nas fazendas, né? Porque a expansão verticalizada, ela se expande muito, né? E esses espaços ficam distantes ao centro. Então, quer dizer, a mobilidade, a localização dos pontos estratégicos, chamado área central, fica difícil o acesso. Uhum. E aí o poder público tem que levar o quê? As infraestruturas. Exato. Né? O poder público tem que levar postos de saúde, né? Escolas. Né? E sendo que centralizando, verticalizando mais a cidade, eu não vou falar que é interessante verticalizar muito, não. Verticalizando um percentual bom, é importante a mobilidade. Fica fácil as pessoas virem trabalhar no centro. Então, eu acho que tem que incentivar os projetos de verticalização. Ainda tem muitos terrenos baldios, né, em Três Lagoas, cerca de 20 mil imóveis não edificados. Sim, não tem? Daí para mais. É muita coisa ainda, né? É muita coisa. Mas os loteamentos deram uma parada, porque nós temos estoque de loteamento em Três Lagoas. Tem lote sobrando em Três Lagoas. Então, ainda compensa investir em imóveis em Três Lagoas? Ele supervalorizou nos últimos anos? Muita gente ouve muito isso. Nossa, como que é caro um terreno? Como que é caro um imóvel em Três Lagoas se comparado a alguns anos atrás? Houve essa supervalorização? Existe uma valorização, existe especulação também, né? Mas eu vou mais na valorização. Eu vou mais no que você tem que pensar no valor venal do imóvel. Uhum. E esse valor venal do imóvel, quem faz a valorização, você saber quanto vale seu imóvel, é o corretor de imóvel. Né? Mas tem o especulador. Tá? Mas o especulador, você acaba com ele, é com expansão urbana mesmo, você criando vários outros lotes. Tá? Então, Três Lagoas não. Três Lagoas, até com os imóveis que estão à venda, estão dentro do preço, sim, real. Viu? Não está tendo muita especulação, não. Mas não tem isso. Por exemplo, para construção, cobra-se um valor, como se o valor custasse X, o valor, só que na hora do IPTU, o valor é inferior ao valor de construção, né? Ana, você fala assim... Principalmente do Minha Casa Minha Vida, essas casas, né? Um exemplo. Na hora de construir do financiamento, coloca o valor como X. Vamos colocar aí 130 mil reais, 120 mil reais. Aí você pega o seu carnê do IPTU, vai verificar o valor do imóvel, não é aquele valor que foi do financiamento, né, que foi colocado, né? Sim, sim. Bom, mas aí tem uma diferença, o valor comercial e o valor de avaliação. Uhum. Né? E a prefeitura, se colocar o valor dos tributos, do IPTU, conformidade com o valor venal, a pessoa não consegue pagar o IPTU. Aí em cima, tá? Então, tem essa discrepância aí dessa colocação do IPTU. Onde colocar o valor do IPTU? Né? Já está caro, né? Uhum. Já, só já acha caro. Então, agora, voltando ao assunto de expansão urbana, que é interessante o poder público visualizar isso e começar a preparar. O Guerreiro está sentindo isso na pele. Esses loteamentos foram feitos sem asfalto, né? Porque agora o poder público tem que fazer. Uhum. Né? Então, desgasta, faz parte do orçamento e tem que asfaltar.
Mas um arquiteto. Mas e os loteadores? Por que, que não fizeram o loteamento com asfalto? Não, não tinha condições. A melhor condição era fazer sem asfalto e dar condições do adquirente, porque na época as condições, a receita de Dragoso era mínima. Né? Salário aqui era complicado. Quem ganhava dois salários mínimos aqui estava no céu. Né? Então, teve que se fazer isso. Mas o adquirente, o morador, acabou pagando o IPTU durante todo o tempo e, em contrapartida, o Guerreiro está beneficiando com o asfalto, que é de direito dele, de toda a população. Mas isso o Guerreiro está fazendo bem... A cidade, a gente está tá vendo que está tendo bastante investimentos na infraestrutura, asfalto. É importante beneficiar esses bairros que há tantos anos, os moradores aguardando aí pelo asfalto. Isso, com certeza, vai valorizar o imóvel, né? Bom, por conta do nosso horário, Toninho, não dá mais tempo da gente continuar esse bate-papo, né? A gente poderia ficar aqui com o Toninho falando mais sobre a expansão imobiliária, enfim, sobre a cidade. O Toninho é um grande conhecedor nesta área imobiliária. A gente quer agradecer, viu, Toninho, pela tua presença aqui no RCN Notícias. E a gente fica torcendo para que Três Lagoas, né, continue assim, nesse desenvolvimento, nesse crescimento, claro que com planejamento, né? Eu vou falar para você, com 42 anos de corretor de imóveis, você fez uma pergunta que eu tenho uma resposta para você. Você perguntou para mim se os valores dos terrenos não estão caros, né? Uhum. Eu falei para você, não, dá para comprar, tá mais ou menos, é equilibrado o valor tudo, né? Uhum. Eu tô achando que você quer comprar um terreno, né? Eu tô achando que você quer comprar um terreno. Chega de comprar terreno. Olha o corretor. Ah, eu tô achando que você quer comprar um terreno. Pode deixar, eu vou arrumar um terreno bom pra você. Né, Antônio? Tá certo, Toninho. Obrigada, viu, pela agradeço, sua presença, Ana, meu querido. Quero desejar para todos os trilagoenses aí e as pessoas que não são trilagoenses, mas vieram para Três Lagoas e mais são consideradas como Três Lagoenses também. Vamos batizar esse povo, todo mundo. Exato. Já que está na onda da igreja agora, vamos batizar. E que nós, Três Lagoas, nós, Três Lagoenses, e as pessoas que moram aqui em Três Lagoas, sejam bem-vindas, né? Que progrida aqui em Três Lagoas, que participe do nosso crescimento, que participe da nossa cultura, que participe dos nossos eventos, né? E que nós todos rezamos para o Guerreiro ter muita saúde, né? Para fazer isso que ele está fazendo e muito mais que ele tem capacidade de fazer. Quero deixar aí os meus cumprimentos ao prefeito, né? Que está tratando nossa cidade com todo carinho, como se fosse e é um trilagoense mesmo. Isso é muito bom. Obrigada, viu, Toninho?